Happiness will come when I feel complete as a whole, which definitely I don't feel today. But I have plenty of time to fulfill that too. Yourself. Not allow people to disturb you, to be different, because they want you to be different. You gotta be yourself. Tudo isso que eu consegui foi através de dedicação, perseverança e muito desejo de atingir os meus objetivos, muito desejo de vitória. Vitória na vida, não vitória como piloto.